Thank you.
as brincadeiras com as palavras e a linguagem. Vivendo e aprendendo com o absurdo e o ignorante que aparece nos xistes com um agregado de humor e intelectualidade. Na selva em que vivemos, misturamos a selva das florestas, a selva de pedras e das cidades e das indústrias e do espaço onde o Homo sapiens aventura-se como um ser espacial, movido pelas estrelas e pelos mundos, pelo sol, pelas criaturas alienígenas, tudo são esferas. Thank you.
Homo sapiens ainda não existia. A vida era selvagem e mais forte prevalecia sobre o outro e geralmente se reproduzia mantendo suas características filogenéticas e de sua espécie. As borboletas e os pássaros mais capazes transmitiam seus genes através da reprodução.
labirinto, seu mundo se transformou num labirinto onde os homens, as mulheres, as crianças se perdiam em suas histórias, vidas e comportamentos. Seu filho que herdaria a cruz da salvação do mundo, mas essa cruz foi marcada pela morte e pelo amor. Próximo e a Deus que perdoou os pecados do mundo e agora a morte fora vencida. Thank you.
Cresceu
Posso viver.